Em 2019, os brasileiros tiveram 5 feriados nacionais que caíram durante a semana. Já em 2020, quem gosta de aproveitar essas datas terá um motivo a mais para comemorar a chegada do novo ano. Serão 9 feriados e pontos facultativos, quase o dobro do ano passado. Vou aproveitar para descansar, né? Ou então passear um pouco com a família. Mas para quem depende do movimento de pessoas para trabalhar, os feriados não são vistos com bons olhos. É bom para quem realmente depende do feriado. Para nós não, para nós a gente tem que estar na posição do pique, né? O movimento em Porto Velho. Feriado para a gente quer mais é solução, porque feriado para nós atrapalha. Para eles não é muito bom, né? Mas para a gente é, né? A gente descansa, né? E olha que tem aqueles que não dependem do movimento no comércio, mas também não concordam com esse tanto de feriado. Tanto feriado aí, pra mim, eu acho sacanagem, né? Não precisa disso não, né? Não, agora eu vou aproveitar, vou andar, né? Uma andorinha só, infelizmente, não faz verão. Que se eu mandar lá o Bolsonaro, eu ia dar um palpite pra ele, sabe? Mas tinha que cortar isso aí, né? Eu acho que o país precisa trabalhar, o país precisa crescer. Já Rosineire Maria é comerciante, mas conta que não vê a hora do feriado chegar para poder descansar em casa com a família. Para mim é normal. Por um lado é bom porque as pessoas vão estar de folga, né? Vai poder sair, comprar mais e também poderei ir para casa para descansar, aproveitar melhor o feriado. Então para mim é normal. Vou aproveitar para descansar e aproveitar para vender enquanto descanso, já que trabalho em casa e pela internet. O junto útil ao agradável, né? O segundo semestre é o que mais contará com as folgas, sendo 4 feriados durante a semana. Já no primeiro semestre, apenas 2 feriados, seja para descansar, passear ou aproveitar para melhorar as vendas. É certo que 2020 terá muitos feriados nacionais, sem contar os locais. Então já é certo que muita gente está esperando ansiosa por esse ano.